Conferência de Jovens Segundo Período, realizada na Estância Árvore da Vida, no período de 10 a 13 de janeiro de 2013. Tema geral: andar na verdade e no amor. Mensagem 1: fazer a vontade de Deus. Ministrada pelo irmão César Meneguti, na manhã do dia 10 de janeiro de 2013. Leitura bíblica: Hebreus capítulo 10, versículos de 7 a 9. Amém. Então todos falaram juntos: Jesus é o Senhor. Jesus é o Senhor. Amém. Quem está feliz por estar aqui diz amém. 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 Graças a Deus por mais uma conferência de jovens. E como sempre nas conferências de jovens, nosso objetivo aqui é aproveitar esse momento para ruminarmos as palavras que o Senhor falou conosco no último semestre e ao mesmo tempo atualizar os jovens em relação ao encargo que o Espírito tem dado. E o tema dessa conferência, vocês podem ler para mim? Andar na verdade e andar no amor. Amém? Vamos abrir as nossas Bíblias no livro de 2 João, 2 Epístola de João. Amém? 2 João, a partir do versículo 4. Fiquei sobremodo alegre. Acharam? Fiquei sobremodo alegre e ter encontrado dentre os teus filhos os que andam na verdade, de acordo com o mandamento que recebemos da parte do Pai. E agora, Senhora, peço-te, não como se escrevesse mandamento novo, senão o que tivemos desde o princípio, que nos amemos uns aos outros. E o amor é este, que andemos segundo os seus mandamentos. Este mandamento, como ouviste desde o princípio, é que andeis nesse amor. Amém. Graças a Deus, no último semestre, nós vimos o ministério que nós temos seguido e praticado. E esse ministério é o ministério que vai perdurar até a volta do Senhor. É o ministério do Espírito e de vida. E por meio desse ministério, nós temos sido ajudados a não apenas conhecer a verdade, mas principalmente a praticar a verdade. Quando nós falamos de andar na verdade, a ênfase que João dá à verdade não é apenas o conhecimento da verdade, é muito mais, é andar na verdade, é praticar a verdade. E também, quando você pratica a verdade, o resultado é você praticar o amor. Quem teve essa experiência esse semestre, levanta a mão e diz amém. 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 É bom, não é, praticar a verdade? É muito bom, irmãos. É muito bom. Nós temos uma preocupação. Nós temos uma preocupação com essa geração. A geração que cresceu no nosso meio, graças a Deus por todas as reuniões, por toda a palavra que nós temos ouvido, mas nós não podemos deixar de externar a nossa preocupação, que é nos tornarmos apenas conhecedores da verdade. Aqueles que ouvem mensagens, aqueles que admiram mensagens, e ficarmos por aí. A vontade de Deus vai além disso. Deus revela a verdade, Deus nos revela a sua vontade, mas o desejo dele para cada um de nós é que nós sejamos aqueles que andam na verdade. João fala assim: fiquei sobremodo alegre. Amém! Fiquei sobremodo alegre em ter encontrado dentre, podemos dizer aqui, dentre esses jovens, amém? Dentre os jovens, os que conhecem a verdade? Não, os que andam na verdade. Irmãos, o andar na verdade produz muita alegria para aquele que está à nossa frente. E principalmente, na verdade, podemos dizer aqui, traz alegria ao próprio Deus. Ver que os filhos dele
estão andando na verdade, estão praticando a verdade. E o resultado de se praticar a verdade é o quê? É andar no amor, é expressar a vida de Deus. Bom, qual é a nossa preocupação então? É que dentre os nossos jovens, nós temos muitos cabeções, jovens que conhecem a verdade, sabem falar a verdade, sabem transmitir a verdade, mas na hora de reagir, na hora de praticar a verdade, são lentos. Eu quero perguntar, a geração de vocês gosta de lentidão? Gosta ou não? Qual de vocês aqui, dessa geração, né, que é da geração da internet, que quando você ia acessar a internet, fazia aquele barulhinho. Quem é? Quem é dessa geração? Ah, vocês são. E hoje, se quando você fosse acessar a internet, ficar esperando. Quem gosta de esperar aqui? Quando o computador, né? Ele está lento. Você abre ele, você tem que... ficar esperando. Vocês gostam de ficar esperando? Isso mostra que essa geração é uma geração que gosta das coisas mais rápidas. Não é verdade? Vocês gostam das coisas mais rápidas ou não? Vocês gostam? O mundo hoje faz com que todas as coisas sejam rápidas. E nós somos colocados nessa pressão, nesse corredor, e somos forçados a fazer tudo de maneira rápida. Mas há um problema. Nós somos rápidos para as coisas do mundo. Para as coisas de Deus, nós somos lentos. Você já percebeu isso na sua experiência? Hã? Para as suas coisas você é rápido? Para as suas coisas você quer as coisas rápidas? Não é? Você espera que tudo seja rápido, seja tudo colocado na tua mão? Eu não sei se as mulheres têm esse problema, os homens gostam muito, né? Que as coisas sejam rápidas. Eu lembro quando eu me casei, eu ficava inconformado, eu ficava muito preocupado com o horário. Então, eu queria chegar na hora, queria sempre preocupado com a hora, chegar na hora. Aí eu ficava na porta de casa, falando para minha esposa, vamos. Até que um dia o senhor falou assim, por que você não ajuda a sua esposa? Aí ela vai ser mais rápida. Porque ela já faz tanta coisa, além de fazer tanta coisa, tem que fazer as outras coisas que você deveria fazer e não faz. Aí eu ganhei luz. É fácil falar para os outros, vamos. Mas nós temos que ir, amém? Nós temos que ser os que reagem. A nossa preocupação aqui é encontrar uma geração que reage de maneira rápida ao falar de Deus. Hoje nós temos na internet, banda larga, certo? 3G, tem agora o quê? 4G. Quem gosta de computador rápido aqui? Levanta a mão. Quem gosta que no celular as coisas sejam tudo rápidas? Todos nós gostamos, né? Agora nós precisamos ser aqueles que têm uma reação rápida às coisas de Deus. Fala para quem está do teu lado, nós precisamos ser rápidos para as coisas de Deus. Hoje nós temos a banda 5G. Sabe qual que é a banda 5G? C-E-A-P-E. Qual é o jovem aqui que quer crescer mais rapidamente? Jovem, você quer crescer mais rapidamente? Nós temos uma banda 5G para você. Essa banda 5G se chama CEAP! A gente estava preocupado, será que a gente já vai falar de CEAP na primeira mensagem? Irmão, nós temos que ser mais rápidos. Desde já, sabe, eu espero, jovens, eu espero que nós tenhamos aqui um sentimento. Isso está lá, é falado 3 vezes em Hebreus 3 e 4. É o seguinte sentimento. O apóstolo fala assim, hoje, se ouvirdes a sua voz,
não endureçais o vosso coração. Jovens, nessa conferência, nosso desejo é que, se você ouvir o Senhor, não endureça o seu coração. Fale assim: Senhor Jesus, eu quero te ouvir nessa conferência. Fala comigo, Senhor. E ao te ouvir, eu não quero me endurecer. Eu quero me abrir. Me abrir ao teu falar. Me abrir ao teu encargo. Reagir ao teu falar. Reagir ao teu encargo. Senhor Jesus! Senhor Jesus! Sabe, jovem, a maneira de reagir ao encargo do Senhor só tem uma maneira: é você voltar ao Espírito. Se você está no Espírito, você reage. Amém? E como é que, qual a maneira mais fácil de estar no Espírito? Senhor Jesus. Amém. Senhor Jesus. Hebreus capítulo 2, versículos 5 a 8, mostram para nós o encargo mais nobre da criação do homem. Deus, ao criar o homem, ele tinha um desejo tão nobre para o homem. Qual era o desejo de Deus ao criar o homem? É que o homem pudesse vir a governar o mundo que há de vir. Por que falamos o mundo que há de vir? Porque esse mundo aqui tem dono. E quem é o dono desse mundo? Hã? Fala forte. Satanás. Quem é o príncipe desse mundo? Então Deus criou o homem para que o homem cooperasse com ele, para trazer o reino dele para a terra, introduzisse um governo divino na terra, o governo de Deus na terra. Jovem, quem está alegre com o mundo aqui? O mundo é bacana, né? O mundo é justo, cheio de paz no mundo, cheio de alegria no mundo, alegria sincera, alegria verdadeira. Nós vemos jovens muito, muito alegres, né? O Senhor quer introduzir o reino dele na terra, e foi para isso que ele criou o homem. Só que Satanás, que é o príncipe desse mundo, sabendo que o propósito de Deus ao criar o homem era esse, ele se antecipou. A Bíblia fala que ele é a serpente veloz. Ele se antecipou e ele enganou o homem, e ele estragou o homem interiormente. Ele levou o homem à independência de Deus, levou o homem à autossuficiência, ao homem achar que ele não precisa de Deus. Você já pensou alguma vez isso, que você não precisa de Deus? Sabe quem colocou esse pensamento? Foi Satanás. Então ele veio, introduziu dentro do homem uma vida alheia à vida de Deus. Que vida é essa? É a vida da alma. Ele estragou o homem interiormente, mas ele não ficou contente só em estragar o homem interiormente. Ele montou um sistema. Esse sistema se chama mundo, para usurpar, para desviar o homem de Deus. Ele não quer que o homem faça a vontade de Deus. Então ele criou um sistema que se chama mundo, e esse sistema tem alguns departamentos. O mais infantil desse departamento é o departamento da idolatria. A idolatria, ela usurpa o lugar de Deus no coração do homem, e principalmente do jovem. Jovem, deixa eu perguntar para você: você tem algum ídolo no seu coração? 1 João, o último versículo de 1 João é: filhinhos, guardai-vos dos ídolos. Se a vida não cresceu ainda, você está sujeito à idolatria no futebol, na música, na moda. A idolatria, quem está por trás disso? Quem está por trás da moda? Quem está por trás dos ídolos? Satanás. E o que ele quer? Ele quer usurpar o homem de fazer a vontade de Deus. Ele não quer que você faça a vontade de Deus. Ele é o que não quer, e ele coloca isso em você. Só que você sabe, então ele distrai você, e você acha que está tudo bem,
Qual o problema? Qual o problema de eu adorar aquela pessoa? De eu adorar aquele jogador? De eu adorar aquela modelo? De eu adorar aquele cantor? Qual o problema de eu adorar? O problema é que isso rouba o lugar de Deus na sua vida. Rouba o lugar da pessoa que mais ama você, que é Deus. Então existe esse mundo, mas tem um outro aspecto do mundo, um outro departamento que é mais sujo. A idolatria é muito infantil, mas há um outro que é muito sujo. Qual que é esse aspecto do mundo? O pecado. Por que que o pecado, Satanás criou um ambiente? Hoje, jovens, deixa eu perguntar para vocês, o mundo está contaminado ou não? Está ou não? A escola está contaminada ou não? A internet está contaminada ou não? Está ou não? As redes sociais ou redes antissociais estão contaminadas ou não? Estão? Qual o segredo para conviver? Deixa eu perguntar para vocês, há bactérias onde nós estamos ou não? Hã? Há bactérias na nossa pele ou não? Mas o mundo inteiro está contaminado. Qual o segredo para você não ser contaminado por dentro? É você ser saudável, certo? Quando você é saudável, a saúde faz você não ser derrubado ou destruído pelas bactérias. O mundo está contaminado. Não tem, o Senhor falou, pai, eu não peço que os tire do mundo, mas os livre do mal. Nós estamos num ambiente contaminado, jovem. Que fazer? Que fazer para vencer esse mundo contaminado? Quem é que percebe que o mundo é sujo? Levanta a mão. E nós estamos nele. E que fazer? Que fazer? Nós precisamos cuidar da nossa saúde espiritual. Como nós fazemos isso? Logo pela manhã, assim que você se levantar. Amém? Quem toma banho de manhã aqui? Vai para a escola. Alguns aí precisam tomar banho também. Assim que nós nos levantarmos, olha, precisamos saber. Eu estou acordando para entrar no mundo contaminado. Eu preciso respirar, eu preciso fazer a respiração da vida. Que tal você ficar em pé um pouco e invocar o nome do Senhor? Quem veio contaminado para aqui, vamos começar a invocar. Ó Senhor Jesus. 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 Senhor, me lava. Senhor, me limpa. Senhor Jesus, me purifica, Senhor. Amém. Pode sentar. Olha o ambiente do mundo. Bebidas. Festas. Mais o quê? Drogas. Esse mundo é sujo. Por exemplo, se você sabe que uma determinada região da sua cidade foi contaminada por algo, você vai lá? Hã? Olha, aquela região ali está em quarentena. Não entra lá não. Você vai? Hã? Você vai? Só que jovens, muitas vezes, vocês pensam, não, eu sou forte, eu aguento, eu vou lá, não. Que problema é eu beber um pouquinho? Eu sou forte, eu sei os meus limites, eu sei parar, eu sei parar. Nós ouvimos o testemunho de uma pastora que falou que ela foi encontrada pelos irmãos que foram servir lá nos Estados Unidos no avião. E ela foi ajudada a invocar o nome do Senhor. E ela contou que ela era uma pastora desviada. Era uma pastora desviada. Aí ela falou assim, eu tenho uma fraqueza. Sabe qual é a minha fraqueza? Bebida. E ela tinha
ido para uma festa social. E ela falou: Senhor, qual o problema? Só um golinho. Só um golinho. O que, que o senhor vai fazer? Vai mandar um anjo e... Não. Lá em Gênesis, o senhor falou assim para Caim: o pecado está à sua porta, mas cumpre a ti dominá-lo. Vai botar a culpa em Deus, mas Deus não fez nada. Deus não fez nada. Aí bebeu um pouquinho, só que aquele golinho se tornou 9 golinhos. Aí depois vai para casa, perde a sobriedade, vai com os amigos, não sabe mais o que faz. Mas ela aprendeu a invocar o nome do Senhor. E quando ela encontrou a irmã, ela falou assim: eu aprendi isso, e por meio de invocar o Senhor, a minha vida foi restaurada com Deus. Graças a Deus. Uma pergunta, jovem: você é tão forte assim? Hã? Eu vou para aquela festa. Você vai? Qual a certeza que você vai voltar? Não é? A gente se sente muito todo poderoso. Eu vou. Vai. Então, o mundo do pecado, ele é um mundo muito... E quem é que está atrás do mundo do pecado? Fala para mim. Satanás. E o que ele quer fazer com você? Destruir. Ele quer destruir os nossos jovens. Por isso que ele fala: não tem problema não, vai para a reunião. Mas qual o problema de ir para uma festinha? Eu tinha uma colega de faculdade que ela ficava assim na minha frente: César, muito bom, é muito bom você ser cristão, você ser uma pessoa assim, né, voltada para as coisas de Deus, muito bom, mas qual é o problema de você ir para uma festinha? Tentadora essa proposta, é ou não é? E muitas vezes eu fiquei pensando: é mesmo, qual é o probleminha? Sabe o que eu fazia? Ó Senhor Jesus, preciso invocar. Não, qual é o problema? Deixa eu perguntar para o Senhor, tem problema? Ou você fica, precisa sempre perguntar para sua mãe se tem problema? Nós precisamos perguntar para o Senhor. Senhor, tem problema? Hã? O que vocês acham? Drogas. O mundo não perdoa não. Não é? Vai, ele quer acabar com o jovem, com os nossos jovens. Então qual o problema? Vai aqui, não, só um pouquinho aqui, experimenta ali. Depois, ó, e para tirar disso, ó Senhor Jesus, aquele propósito tão nobre que Deus fez ao criar o homem, Satanás consegue usurpar. Bom, mas ainda há um outro aspecto que vocês precisam saber: como fugir do mundo do pecado. Quem quer fugir do mundo do pecado aqui? Quem percebe que é fraco? Nós somos fracos, não é? Claro. Como é que nós vamos vencer o mundo do pecado? Fala para quem está do teu lado: mude o ambiente que você vive. Você precisa sair daquele ambiente. Fala para quem está do teu lado: você precisa sair daquele ambiente. Talvez você fale: mas eu não estou em ambiente nenhum. Tudo bem, amém. Mas aqui tem alguns que estão. Então, jovem, essa palavra é para você mesmo. Vamos abrir em Marcos, capítulo 8. Marcos, capítulo 8. Então chegaram a Betsaida, versículo 22, desculpa. Marcos 8, 22. Então chegaram a Betsaida e lhe trouxeram um cego, rogando-lhe que o tocasse. Jesus, tomando o cego pela mão, levou para fora da aldeia e, aplicando-lhe saliva aos olhos, impondo-lhe as mãos, perguntou-lhe: vês alguma coisa? Este, recobrando a vista, respondeu: vejo os homens, porque como árvores o vejo andando. Então novamente lhe pôs as mãos nos olhos, e ele, passando a ver claramente, ficou restabelecido, e tudo distinguia de modo perfeito. Amém. Vamos orar e ler o versículo 25. Amém. Leia com quem está do teu lado. Amém.
Nós já ouvimos vários testemunhos de jovens que não conseguiam vencer a amizade, o ambiente que vivia, os convites dos colegas. Ele percebeu, eu não consigo, não adianta, eu tento, mas não consigo. Aí, o que fazer nessa hora? Sabe o que eles decidiram fazer? O CEAP. Amém? Amém? Eu não consigo vencer ali. Não adianta, eu já tentei. Então precisa sair da aldeia. Sabe o que te torna cego? Aquela gangue, aquela turma, aquela aldeia. Isso te torna cego. Sabe o que te torna cego? A sua dependência da internet. Sabe o que te torna deprimido? Ficar horas e horas na internet. Você percebe isso ou não? Então você precisa sair daquela aldeia. E é impressionante o que acontece com esses jovens. Quando eles saem daquele ambiente, eles percebem, puxa, eu posso ser feliz e não sabia. Jovem, você pode ser feliz ou não? Sabia que Deus quer que você seja um jovem feliz? Você se torne um jovem normal? No final a gente vai compartilhar um testemunho de um jovem aqui. Se você não consegue vencer aquele ambiente, tem um caminho para você. Saia daquele ambiente que você está. Vá para o CEAP. Vá para as tendas. Amém? Vá para os bucafés. Separe um tempo da sua vida. Vá servir lá. Perguntar, jovem, tem tempo ou não? Tem ou não? Tem tempo para quê? Eu não tenho tempo. Gasto 6 horas na escola. 5 horas estudando. Poxa, quem dera, né? Quantas horas dormindo? Hã? Não vale dormir na sala de aula, tá? Porque passa a noite acordado, dorme na sala de aula. Não. Quantas horas dorme? Não, eu durmo o final de semana inteiro. Porque durante a semana, ia para a aula, tinha as tarefas, depois tinha as atividades, e aí à noite internet, vara, joguinho, e não sei o que, novela, e vai embora, e telefone, SMS, e dorme 3 horas. Aí, não, olha irmãos, eu durmo pouco. Eu durmo muito pouco. Por que você dorme pouco? Você precisa dormir ou não? O jovem precisa dormir ou não? Precisa descansar ou não? Para ter uma mente sóbria, uma mente clara, para não ser enganado, para aprender, precisa dormir. Mas o jovem fica lá, e depois, aí final de semana, eu estou morto. Está mesmo. De fato. Jovens, saia da aldeia. Saia da aldeia. Essa aldeia que te torna cego, deprimido, oprimido. Deixa eu perguntar aqui, que jovem aqui fica sempre murmurando? É a aldeia. Você precisa sair da aldeia. Você precisa sair e ser aperfeiçoado. Seja aperfeiçoado no CEAP, nas tendas, nos bucafés. Separa um tempo. Será que você não pode separar um tempo da semana para servir, se apresentar lá para os irmãos que estão à frente do bucafé? Falei, irmão, eu tenho esse tempo, eu quero servir aqui. É bom ou não é? Vai ser bom ou não? Mas o Senhor falou algo para ele. O Senhor falou no versículo 26. E mandou Jesus embora para casa, recomendando-lhe. Vocês leiam para mim o final do versículo 26. Não entres. Vamos orar e ler esse finalzinho de versículo aí. Não entres na aldeia. Não entra naquele site. Não entra naquele site. Tá bom?
senhor, é claro, o senhor, ué, mas por que, que o senhor está falando isso para ele? O senhor acabou de restaurar a vista dele. É que se ele volta para a aldeia, o que, que vai acontecer com ele? Vai voltar a ser cego. Vocês já viram isso acontecer com algum jovem ou não? Já viram? Voltou para a aldeia, o que, que aconteceu? Voltou a ser cego. Mas o que aconteceu com ele? É a aldeia, é a turma, é a net, é a rede que ele caiu. E quem está por trás daquela rede falando, ei, que coisa boa. Quem é que está por trás? Quem está assim, menos um para fazer a vontade de Deus? Quem é que está atrás? Satanás. Então ele, Satanás montou um sistema, jovens, para roubar o seu coração de Deus. Por isso, graças a Deus, na conferência do primeiro período, nós vimos vários jovens se entregando para o Senhor. Se consagrando, chorando. Olha, eu não sei quanto de mundo entrou neles, mas o pouco que entrou, eles queriam se livrar. Eu não sei quanto de mundo entrou em você, mas você quer ser livre ou não? Você quer ser libertado nessa conferência ou não? Você quer ser curado nessa conferência ou não? Então levanta e fala, Senhor, me cura nessa conferência. Senhor, me liberta. Me liberta, Senhor. Senhor Jesus.